Cheio de alma. Brulha no dente, no outro jogo pela capa por seres deficientes. E eu me atrevo. Eu me disse que não caíste do céu. Nunca foste minha por eu ser tão cruel. Agora diz-me. Eu tenho uma borbulha no dente. Eu sei que sou deficiente. Mas eu sou muito contente. Tenho uma borbulha no dente. Tenho uma borbulha no dente.